De criança para criança. Escola de animais, estudavam a hiena, o macaco e o gato. Eles se achavam os maiorais e por isso viviam fazendo bullying. O gato porque era bonito, o macaco porque era habilidoso e a hiena porque tinha a melhor risada. Um dia, o trio avistou o elefante estudando. Você me passa cola na prova? Perguntou a hiena. Não posso, respondeu o elefante. Você precisa estudar. Então engole esse livro, seu gordo obeso, respondeu o gato. A hiena pôs-se a rir histericamente. Desanimado, o elefante se afastou muito triste. O trio, cheio de si, encontrou o leopardo treinando corrida na pista. Me ensina a correr, pediu o macaco. Seu corpo não foi feito para isso, vou tentar, mas não garanto, disse o leopardo. Com esse seu corpo cheio de pinta vesga, quem não foi feito para isso é você, seu manchado, disse o gato debochado. A hiena riu com vontade e saíram dali. Foram ao banheiro e encontraram Gambá com os dentes à mostra de tanto rir. A hiena afrontou o Gambá, que se sentiu ameaçado e exalou seu cheiro. Nossa, que fedor, disse o macaco. Você não toma banho, não? Vai se lavar, seu podre. O Gambá ficou triste e exalou ainda mais seu cheiro, arrastando-se dali em prantos. O trio pôs-se a rir ainda mais. Cheios de si, o trio sentiu-se imparável e começaram a feder todos o que viam pelo caminho. Sofia do fedida, vai comer lixo, disseram a barata. Parece uma impressão digital, sua sem cor, falaram a zebra. Chifrudo, dá para fazer um churrasco com esse chifre aí, e picaram com o rinoceronte. Pescoçuda, comedora de nuvens, falaram a girafa, sempre rindo, sem controle e incomodando a todos. O diretor leão, vendo todo esse bullying, resolveu intervir. Venha à minha sala já, chamou o leão de forma firme e com autoridade, que acomodou a todos em sua sala e começou a explicar. O que vocês estão fazendo? É o bullying, isso é errado. Cada um de nós tem características diferentes. Isso precisa ser respeitado. Vocês não gostariam que fizessem isso com vocês? O trio pensou sobre isso e abaixaram as cabeças comovidos. O leão continuou. O leopardo é rápido. O elefante tem boa memória. E junto com o rinoceronte são muito fortes. O gambá é super inteligente. A zebra e a girafa são empoderadas em modelo de desfile de moda. E a barata faz a limpeza de muitas coisas. Essa história de bullying precisa ter um fim. Respeite a todos. Moral da história: não faça para os outros o que não quer que façam com você.